E ontem, no estádio Benezão, em Canaã dos Carajás, Gabriel Capanema cobrou falta do lado direito e Adalto jogou contra o próprio patrimônio. Gol contra do meia da equipe do Santa Rosa, que deu a vitória ao Canaã. Canaã 1, um, Santa Rosa 0. Pela primeira vez na história, Canaã conquistou a Série B1 do Campeonato Paraense. Você vê novamente o gol contra. Que infelicidade do Adalto. Foi o gol que definiu o jogo. Ao final do jogo teve festa. Você vê aí o técnico Emerson Almeida da equipe do Canaã tomando banho de gelo. Muita festa por parte dos atletas. Canaã no ano que vem vai disputar sim a primeira divisão do Campeonato Paraense. O torcedor de Canaã dos Carajás também ficou feliz da vida. Canaã dos Carajás ano que vem vai receber jogos do Campeonato Paraense. Santa Rosa e Canaã, Canaã e Santa Rosa juntam-se a Águia de Marabá, atual campeão paraense, Remo, atual vice-campeão paraense, Paysandu, que na última edição foi terceiro colocado, Cametá, que na última edição foi quarto colocado do Parazão, e também permanecem na elite Castanhal, Bragantino, Caeté, Tunaluso Brasileira. São Francisco e Tapajós. O conselho técnico do campeonato paraense está previsto para este mês de novembro e a bola vai rolar oficialmente em janeiro. Provavelmente o campeonato vai começar no final de semana do dia 21 de janeiro. Festa, portanto, do Canaã Futebol Clube, que pela primeira vez vai disputar o campeonato paraense na próxima temporada volta olímpica, a taça na mão. E é isso, meus amigos. Em 2024 a bola vai a bola vai voltar a rolar. Teremos ainda jogos do Campeonato Paraense feminino. É a competição que prossegue neste ano, mas a Série B1 do Campeonato Paraense teve seu desfecho ontem, com o título conquistado pela equipe do Canaã Futebol Clube.